música do nosso sertanejo. Vai lá, Sulipa! Valeu, Luiz! Daqui a pouquinho, já viu, não é agora. Ele tá lá fazendo as fotos com os fãs, né? Aí logo em seguida ele vem. Eu tenho certeza que ele vai trazer também o pessoal para cantar com ele aqui em cima, né? Tem o cabaré do Léo? Tem? O cabaré do Léo, aquele negócio lá que vai ter, não, né? Tem? Ó! Oh, tem o cabaré do Léo! Meu amor voltou. E eu agarrei e não solto mais. Eu comigo é assim. Se o meu voltar, eu não solto. E você já tem, Luiz, amor? Ou vai arrumar hoje aqui? Não? Ó, Luiz disse que tá solteirão. Mas se ele arrumar hoje aqui, ele vai entrar na tabica. Dá não, Luiz? Não, tá casado, viu? Tudo bem. Olha, lembrando a vocês que todo esse show aqui é uma realização da Prefeitura Municipal de Capoeiras. É, em nome também da Câmara de Vereadores, representada na pessoa do vereador José Moisés de Barros Zé Chopin, presidente da casa, e todos os vereadores que lá compõem. Também todos os funcionários, cargo comissionado, contratado, pessoas concursadas, que todos juntos fazem essa festa acontecer. E a festa é feita especialmente, sabe para quem? Para todos vocês, aqui da letra A, letra VW. Todos vocês sejam bem-vindos a Capoeiras. O prefeito Negro do Mercado já veio aqui, nesse tanto, você viu ele? E ele disse, Sulipa, eu vou lá. Bora-se embora. Para você ver que quando a gente gosta do local, quando a gente gosta do lugar, faz o que ele faz. Ele está sempre junto com o nosso povo. Por isso que ele trouxe essas duas bandas. Com certeza vai trazer muito mais. E lá vem outras festas. E o povo vai se divertir. O povo vai viver muito mais tranquilo, porque uma boa administração faz com que o município cresça. Não é verdade? Então... Olha, uma última informação, segundo o Luiz falou. Se não for, volta outras vezes ainda. Passa! Olha, Sulipa, informação importante aqui, ó. Pela primeira vez em Capoeiras, o evento terá uma equipe completa de saúde aqui no posto de atendimento médico, montado para atender de forma mais rápida durante todos os shows. Além do apoio do SAMU, os nossos serviços de saúde contam com um médico, enfermeiros, técnicos de enfermagens e socorristas. É a Prefeitura Municipal de Capoeiras cuidando cada vez melhor da nossa gente. É o governo gente que cuida de gente, viu, Sulipa? Pela primeira vez, uma equipe completa de saúde está aqui a postos no SAMU para atender qualquer eventual caso de saúde que venha a ocorrer com qualquer pessoa que esteja aqui na festa. Também, lembrando, Sulipa, que a segurança está totalmente reforçada. Agradecer à Polícia Militar do Estado de Pernambuco, em nome do prefeito Negro do Mercado, Polícia Civil, também Corpo de Bombeiros, né? E aos seguranças particulares que são contratados pela Prefeitura Municipal de Capoeiras para trazer a melhor segurança possível aqui para o evento. Também lembrando, vamos brincar em paz, brincar com alegria, com harmonia, respeitando sempre, né? Porque a noite hoje promete, vamos dançar, né? Cantar, nos divertir, porque a noite hoje será, sem sombra de dúvidas, um verdadeiro espetáculo à parte. Muito boa noite para você que acompanha a partir de agora a Info TV Web, direto aqui da cidade de Capoeiras, onde estamos comemorando a tradicional festa de São José. Olha, o cantor Léo Magalhães já chegou por aqui, já está atendendo o público e também está atendendo a imprensa aqui da região. Você vai poder acompanhar tudo aqui ao vivo pela Info TV, vai participando, vai mandando um abraço para a gente vai registrando a sua participação. E claro, a festa de São José, que é uma festa tradicional, uma das maiores do Agreste Meridional. E temos na noite de hoje, como eu disse, na abertura, Léo Magalhães. E para fechar a noite, a atração mais esperada da noite, o Felipe Amorim. Olha, eu estava vindo da cidade de Garanhuns para cá, muito trânsito, muita gente vindo para cá para acompanhar esses dois showzaços com Léo Magalhães e também com Felipe Amorim. Os locutores já estão no palco, a praça está ficando lotada e pode ter certeza que será um showzaço e que vai marcar muito a festa de São José 2024. Olha, nunca é demais lembrar que a festa de São José é uma realização do governo municipal, do prefeito Negro do Mercado, em parceria com o governo do estado de Pernambuco, em Petú,
e também da Secretaria de Cultura de Capoeiras. Prefeito Negro do Mercado, que não tem medido esforços para, claro, realizar um grandioso evento a nível de Capoeiras. Capoeira sempre foi marcado por grandes eventos. Temos aqui a tradicional Festa de São José, temos também a Festa do Estudante, que é um grande sucesso, sem contar as festas das vilas, dos povoados. O São João de Capoeira está se tornando grande, através do São João da Rua da Palha, enfim, vale a pena você ficar ligado. E eu convido você que está em Garanhuns, em Caetés, em Venturosa, em São Bento do Una, em Jupi, em Jucati, olha, não perde tempo não, viu? Vem pra cá acompanhar a Festa de São José, porque já está quase tudo pronto, quase tudo pronto. A nossa equipe de reportagem conversou agora há pouco com o Léo Magalhães, um cantor humilde, simples e que atendeu a gente maravilhosamente bem. Isso é o que vale, o artista tem que ter humildade, o artista tem que compreender que o público é o mais importante. É o público que faz dele o astro da música, o astro do futebol, o astro do jornalismo, enfim. Conversamos com Léo Magalhães e é um cara espetacular. Mas daqui a pouquinho também iremos conversar com o prefeito do município de Capoeiras, o Joaquim Costa Teixeira, o Negro do Mercado, que daqui a pouco vai passar aqui nesse local, preparado com muito amor, com muito carinho, para bater um papo com a nossa equipe, com a equipe da InfoTV Web, para a gente falar sobre capoeiras, sobre a festa, sobre as ações realizadas, e vale a pena você acompanhar tudo aqui na InfoTV Web. Olha, tá por aqui o pessoal, já tem algumas pessoas aqui da imprensa, o pessoal também marcando presença, vindo de outras cidades, pessoal vindo de Garanhuns, pessoal de outras cidades aqui, para fazer o seu trabalho de imprensa na Festa de São José 2024, aqui na cidade de Capoeiras. Para você que não conhece Capoeiras, olha, vê só. Capoeiras é um município localizado aqui no Agreste Meridional. Fica a cerca de 23, 24 quilômetros de Garanhuns. É muito conhecido pela sua bacia leiteira. Aqui tem grandes pecuaristas. Nós temos várias potencialidades aqui na cidade de Capoeiras. Entre elas, nós temos a tradicional Feira do Gado, que é realizada lá no Parque Manuel Reino, aqui na entrada da cidade. Nós temos também a Feira Livre, mesmo com inovações, mesmo com mercados, mesmo com compras online, a nossa Feira Livre não perde força e ainda é uma das maiores feiras livres aqui do Agreste Meridional e, por que não dizer, do estado de Pernambuco. Temos também, nós somos muito famosos, muito fortes, na questão da produção do queijo de coalho. E temos a nossa Feira do Queijo, que é um grande sucesso. A Feira do Gado, a Feira do Queijo e a Feira Livre acontece todas as sextas-feiras. Então, se você mora em outros municípios do Agreste, vem para Capoeiras, vem conhecer a nossa cidade. É um povo alegre, é um povo trabalhador, é um povo ordeiro, é um povo que vai receber você muito bem. Então, olha, não perde tempo. Se você não conhece Capoeiras, vem conhecer que vale a pena. Olha, tem alguém no palco nesse momento, puxando uma música que parece uma música do Léo Magalhães, viu? Mas acho que ainda não é o Léo Magalhães. Daqui a pouquinho a gente vai para o palco, onde iremos acompanhar na íntegra todo o show do Léo Magalhães, ele que é um dos maiores artistas do Brasil. Olha, o locutor parece que está chamando. Então vamos para o palco. Palco, Léo Magalhães ao vivo. Palco. We'll be right back.
Alô, capoeira! Ou no celular, falando de um bar. Perdi o grande amor, não sei o que fazer. Amigo locutor, liguei pra te dizer. Manda um recado e um beijo meu. Ela não abre a porta e não tem celular. Então só tem um jeito. Joga a mãozinha pra cima, que é da minha avó. Tem muita mulher apaixonada aqui em Capoeiras do Pernambuco pra cantar comigo, hein? Quero ouvir. Ou no celular. Vocês. Não sei o que fazer. Apaixonado, quem tá feliz, joga a mãozinha pra cima e balança, quero ver vocês. Vai louco, fã, diz que eu vou. Diga, por favor, fala aí no ar, não sei viver sem ela. Que tenho cara aqui, com saudade dela, cheio de desejo. Diga, ela louco, tô só quer. Joga a mãozinha pra cima, quero ver energia! Vai louco, fã, diz que eu tô. Não diga, por favor, fala aí no ar. Que tenho cara aqui, com saudade dela, cheio de desejo. Não diga, ela louco, tô só.
só quem tá apaixonado. Quero ouvir vocês agora. Quero ouvir. Diz pra mim. Quero ouvir. Se apaixonar por você não é justo nunca mais. E aí? Juro que não ligo mais. Se disser. Joga a mãozinha pra cima e balança com o bem.
Joga a mão pra cima, quem tá apaixonado aqui hoje em Capoeiras. Cadê a galera do Pernambuco? Mãozinha pra cima, vocês! Bonito de Capoeiras, no Pernambuco! Muito boa noite a todas as minhas fãs lindas, maravilhosas e cheirosas. Tudo bem com vocês aí, gente? Hein? Sim ou não? Quero dizer para vocês que é um prazer imenso estar aqui hoje nessa noite maravilhosa, que é o festejo do padroeiro de São José. Agradecer ao prefeito Nego do Mercado, ao vice-prefeito Cícero Brabo, a todas as minhas fãs lindas, maravilhosas e cheirosas. Sejam bem-vindos ao nosso show e eu espero que vocês possam sair daqui hoje muito mais apaixonados do que chegaram. Joga a mãozinha pra cima, joga a mãozinha pra cima. Balança, balança, oh, vai. Balança, balança, quero ver. Sei que ficou no seu quarto pedaços do meu coração. Lembro que ele estava. Enquanto existia a ilusão, tô ligando agora pra te avisar que por seu amor eu não vou mais chorar. Estou apaixonado por um outro alguém. Você sentirá que eu posso ser de outra. Joga a mãozinha pra cima e balança aí. Tarde demais, eu já refiz meu caminho. Você já perdeu meu carinho, por isso estou passando só pra te dizer que é tarde demais. Mãozinha pra cima, balança! Xalalalalalala. E aí? Xalalalala. Pedaços do meu coração. Lembro que ele estava inteiro direito enquanto existia a ilusão. Tô ligando agora só pra te avisar que por seu amor eu não vou mais chorar. Estou apaixonado por um outro alguém. Você sentirá que eu posso ser de outra. Mãozinha pra cima, energia! Já refiz meu caminho, caminho, caminho. Você já perdeu meu carinho, por isso estou passando só pra te dizer que é tarde demais. Tirou, tirou, tirou. Tarde demais, eu já refiz meu caminho, caminho, caminho. Você já perdeu meu carinho, por isso estou passando só pra te dizer que é tarde demais. Joga a mãozinha pra cima, vou finalizar, bonito. Xalalalalalala. E aí? Xalalalalala. Faz barulho!
24 horas por dia. Joga a energia aqui no palco assim, ó. Porque eu quero tanto te amar. Então vou pra cama e começo de novo. Mas um dia eu vejo amanhecer. Só vocês. 24 horas. 24 horas. 24 horas por dia. O que eu quero, eu quero. Só as mulheres que estão solteiras do Pernambuco vai cantar agora, quero ver. 24 horas, e aí? 24 horas. 24 horas por dia. O que eu quero, eu quero, eu quero.
sei se desligo ou fico distante, ou se ligo e mato logo essa sede. E se eu te ligar, você não atender? E se eu não ligar, como é que eu vou saber? Tá chamando, vai, atende. Será que ela ouviu? Só os apaixonados, joga a mãozinha pra cima. Cadê a galera lá do fundo? Quero ver vocês, vai! É isso que eu sou pra sua vida. Todas as lembranças já vividas foram esquecidas. Será que ela ouviu? Vocês! Joga a mãozinha pra cima, tira a mãozinha do bolso, mãozinha pra cima! É isso que eu sou pra sua vida. Vocês! Todas as lembranças já vividas foram esquecidas. Chamou, chamou. E você apaixonada aí do outro lado. Chamou. Eu vou responder só: oi, com meu peito.
faz barulho. Thank you.
deixa de cair. E põe na boca o mel. Louca de amor, me chama de seu. E quando sai de mim, leva meu coração. Você é fogo, eu sou paixão. Fala de vocês! Você é luz. Ser duro na queda,
ter coração de pedra. Mas quando o grande amor vai embora, só vocês. Pode ser duro na queda ter coração de pedra, mas quando o grande amor vai embora, vocês. Pode ser duro na queda ter coração de pedra, mas quando o grande amor vai embora, aí o homem chora, aí o homem chora. De jantar, agora é só o pó. Aquele quarto de casal, só tô morando só. Tão só, só. Parece que o tempo não quer mais passar. Eu olho no espelho e não consigo mais viver.
nós ali. Corações magoados, sofrendo outra vez. Cada um pro seu lado, agora somos. E quem vai se render em nome desse amor? E fazer de conta que ninguém errou. Começando outra vez. Mãozinha pra cima. Remédio pra te esquecer é cama. Pra todo casal que se ama. E amores mal. É a cura dos apaixonados. Que estão com orgulho ferido. Dormindo enquanto corações magoados, sofrendo outra vez. Só vocês. E quem vai se render em nome desse amor? E fazer de conta que ninguém errou. E nada acabou. Começando vocês. A todo casal e amores mal resolvidos. É cura dos apaixonados. Dormindo em quartos separados. Sofrendo com o tempo deles. Vocês. Olha a nossa aí. Cuida de mim, preciso de alguém que cuida de mim. Estou cansado de viver assim, muito só, tão só. Vem que preciso, você bem perto. É o que preciso, traz seu calor, seu sorriso, seu amor, doce amor. Essas trazem saudades. Seu sorriso sua presença alivia. Tudo é bonito entre nós.
pode entrar. Como se me conhecesse, ela me contou. Seu passado de aventura, onde ela passou. E eu sem nenhum preconceito, com amor lhe aceitei. Um mês e pouco mais tarde, com ela me casei. Só vocês. Mais um dia.
Alô, capoeiras! Tô sentindo que vocês estão apaixonados hoje, hein, gente? Só porque esfriou, só um pouquinho o clima, já fica todo mundo já... Né? Tem muita gente apaixonada aqui hoje, não tem? Sim ou não? Agora eu quero cantar algumas músicas que é daquele tempo gostoso. Aquele tempo que a gente dormia com rádio de pilha ligado debaixo do travesseiro. Né? Ouvindo a rádio, o locutor mandando aquelas frases... Aquelas músicas apaixonadas. A senhora tem cara que já sofreu demais, não é? Esses cabelinhos brancos aí é só paixão, não é? Gente, ela tá tomando um latão ali de cerveja que eu vou te falar, viu? Se eu só pegar um pra namorar hoje, só vai arrebentar, viu? Tá aposentado já aquele negócio, já? Só vendo uns videozinhos de vez em quando. Eu também, eu tô só vendo uns videozinhos. Vamos lá. Hoje eu vim te procurar. A saudade era demais. Vem falar com o meu amor. Timidez deixei pra trás. Quero te dizer que eu coração tá em pedaços. Por que saiu assim? Sozinho sem você. Por quê? E aí? Por que você não quer saber do meu amor? Por quê? Diga. De novo. Diga que tudo não passou de um sonho. Que o amor que eu te proponho é pouco pra te convencer. De novo. Diga se te deixei faltar amor. Se o meu beijo pra você. Diga que tudo não passou de um sonho. Que o amor que eu te proponho é pouco pra te convencer. Amor sincero uma vida inteira. Como ser o meu inverno vira primavera. Vive me jurando estar apaixonado. No teu mundo e nunca me deu nada. Você não cumpre nada. Se eu seguir o seu caminho, vou provando o gosto amargo do seu doce mel. Nas mentiras das palavras entro no seu jogo. Procurando mágoa só encontro fogo. Me queimo nesse fogo. Quando você fala, tão apaixonado. Meu amor, eu sempre estarei contigo. Olho nos seus olhos, me emociono, choro. Sei que é mentira, mas me sinto vivo. Mesmo sendo falso, sinto que respiro. E parece verdade o que você me fala. Vou acreditando, mentes tão bem, que até chego a imaginar
e não quer me enganar, que me ama de verdade. Você mente, está bem. Cansei de ficar sozinho, na rua não tem carinho. E aí? O amor sempre fui bandido, e agora que estou perdido. Vocês, leva pra casa. Voltou aqui. Fala que
esquecer. Solidão não doeu só em mim. O que fez você mudar seu pensamento? Por que voltou aqui? Eu não posso acreditar nessa mudança, onde a fera vira santa e quer voltar pra mim. Você, será que faz saudade? Seu corpo suado e molhado de beijo. Eu quero sempre mais. Ah, como eu quero mais. Eu quero tudo de novo. Olhos nos olhos queimando de tanto desejo. Eu quero sempre mais. Como eu quero mais. A roupa que eu quero vestir essa noite é você. Pra descobrir as estrelas do nosso prazer. Como se o tempo e a vida. Vocês. Só a galera que tá apaixonada aqui hoje, quero ver vocês. Ai, capoeiras! A roupa que eu quero vestir como se o tempo.
tempo não te vejo. Cada vez você distante, mas eu gosto de você. Por quê? Sabe, eu pensei que fosse fácil esquecer seu jeito frágil de se dar sem receber. Só você, só você que me ilumina, meu pequeno talismã. Como é doce essa rotina de te amar toda manhã. Os momentos mais difíceis, você no meu divã. Nosso amor não tem segredos, sabe tudo de nós dois e joga fora nossos medos. Só vocês! Foi bonito demais. Fui rico de amor. Hoje estou tão só. Esse amor não acaba jamais.
Você me pergunta por que estou assim, os olhos chorando. Você sempre alegre e eu sem razão, estou dividindo entre amor e a paixão. Faça isso. Coração bandido esse meu, vive traindo você. Coração ingênuo é o seu, todo esse tempo. Está sujeito à solidão. Alô, meu povo de capoeira. Deixa eu fazer alguns agradecimentos especiais aqui. Mais uma vez agradecer à Prefeitura Municipal de Capoeiras, ao prefeito Nego do Mercado, ao vice-prefeito Cícero, ao ministro Silvio Costa Filho, ao deputado estadual Álvaro Porto, ao presidente da Alep, à Diretoria de Cultura, Fá Produções, Rodrigo e Ploc Produções. Um beijo para todas as minhas fãs lindas, maravilhosas e cheirosas! Vocês já estão cansados já, gente? Eu acho que vocês já cansaram de mim já. Tá tão friozinho gostoso, né? A senhora tá aí firme, né? Já tomou outra? Tá? Ixi, mano. Cuidado, tem uns homens tarados aí. Cuidado, né? Aí. Posso cantar mais uma, gente? Posso? Posso cantar mais antes de ir embora? Sim ou não? Simbora, meu povo de capoeira! Canta comigo! Perguntaram pra mim. Cima, bate na palminha da mão, quero ver. Entre tapas e
cima. O casal que se ama. Se falta pra ela, eu mudo sem ela também. Joga a mãozinha pra cima e bate na palminha da mão. Energia! Tchau, gente. Fiquem com Deus. Obrigado.
Até a próxima. E gostou, faz barulho?
Alô, som, ei. Rapaz, eu achei fraco, viu? Vou repetir. Alô, capoeiras! É de arrepiar, viu? Olha, que presença maravilhosa do público aqui na minha cidade de Capoeiras. Gente, festa de São José 2024, realização Prefeitura Municipal de Capoeiras e Diretoria de Cultura. Diretor, nosso amigo Edivânio Almeida, prefeito Negro do Mercado, vice-prefeito Cício Brabo. Olha, eu quero mandar um abraço para o meu amigo vereador lá da cidade de Caetés, o vereador Galzo, está aqui no meio do povo. Olha, tem gente de Caetés aí! Coisa linda, viu? Amo Caetés. Tem gente de Garanhuns aí! Tem gente de São Bento do Una aí! De Paranatama! Da minha segunda terra, Venturosa! E de Capoeiras! Maravilhoso, amo Capoeiras, minha terra maravilhosa. Olha, quase tudo pronto. A gente tá só aguardando o sinal, tá certo? Quem quer Felipe Amorim? Rapaz, eu tive até medo, viu? Tá vendo, Plock? Quem quer Felipe Amorim? Daqui a pouquinho, tá certo? Olha, agradecer a toda a equipe da Prefeitura Municipal de Capoeiras, secretária de administração, Thalita Rafaela, secretário de governo, meu amigo irmão Clécio Farias, secretária de assistência social, Tayana Siqueira, secretária de saúde, Lígia Galvão, secretário de agricultura, Antônio Alberto Dedinho, diretor de governo, meu amigo Maurilinho Moraes, presidente do Instituto de Previdência Social, Luiz Carlos, diretor de transportes, Gil Marques Carvalho, diretor do hospital, diretora Eliana Aimelo, diretor de esporte, Ivo de Tuta, assessor de gabinete, Jadelson Teixeira. Temos também coordenadora da mulher, Carla Rodrigues. Temos também o pessoal da equipe da Secretaria de Cultura, Cida Pininga, e a imprensa da Prefeitura Municipal. Agradecemos também aos nossos vereadores. Tudo prontinho? Só um minuto. Nosso presidente da Câmara de Vereadores, Zé Choupinho, vereador Geraldo do Alegre, vereador João do Bolo, vereador Alisson Farias, vereador Antônio Criolo, vereador Zé Gabiru, vereador Ivanildo Nogueira e vereadora Verônica de Zé João. Quero mandar um abraço para o secretário de Cultura do município de Paranatama, o meu amigo irmão Júnior Barros, está marcando presença, tá certo? Olha, lembrando que está sendo tudo transmitido pela Info TV Web, o pessoal transmitindo pelo Facebook, pelo YouTube, e é sucesso total. Vai passar uma música e a gente chama a banda, não é isso? Rapidinho, registrar a presença do nosso deputado estadual, presidente da Alep, Álvaro Porto. Olha, quase tudo pronto. Felipe Amorim já aqueceu a voz, já trocou o figurino, já se preparou. Eu vou pedir pro paredão para aquecer. Solta uma música pra galera esquentar. Solta o som! Solta o som, solta o som, solta o som, solta o som. Solta o som, solta o som, solta o som, solta o som. Alexa, aumenta um pouquinho o volume, aumentando o volume agora.
Oi, oi. Oi. Som. Ei, olha, quem quer Felipe Amorim? Eu também quero, viu? Valeu a pena esperar, né? O momento chegou e a gente vai chamar ele, que é um dos maiores artistas do Brasil hoje, arrastando multidões. Então, tudo prontinho, pode chamar. Gente, a hora é agora, viu? Vamos contar juntinho. 5, 3, 2, 1. Com vocês, ao vivaço, Felipe Amorim. Parece com uma daquelas trilhas de filme de ação. Não é nada disso. Mas fica tranquilo, porque eu vou explicar. Diretamente da Mercedes, um cara chamado Felipe Amorim e a galerinha do seu bairro. Eles só querem saber se vocês estão prontas, crianças. Porque o show vai começar. We'll be right back.
Que energia maravilhosa, capitão! Que lindo, capoeira! Só quem tá feliz, ó, joga a mão em cima. Contagem regressiva comigo assim, ó. 3, 2, 1... E eu joga a mão em cima e diz... Feliz... Até a hora que vocês quiserem, tá certo? Queria agradecer a presença ilustre do meu amigo Léo. Léo, sou seu fã, viu? Obrigadão. Capitão, agora é contigo, viu? E aí, meu príncipe, você tá pronto? Pronto. Você tá pronto? Tô pronto, claro. E a galera de capoeiras? Vocês estão prontas, crianças? Ela vem pro toa, bate na minha, fica à vontade, pensando na vontade que eu quero. É de maracujá com gin, capricha na sentada. E o que, e o que? E eu mostro o seu talento rebolar. E eu disse, mostra a habilidade que essa raba tem. E eu mostro o seu talento, ela vem assim, ó. Ui. Ela vem de quatro, de quatro, rebolando esse rabo de quatro. E o que, de que? Só quem tá na putaria, tira o pé do chão. Balança, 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 Felipe. E eu joga, vai. Ela vem assim, ó, vai, vai. E ela vem pronto, a bata vinha, fica à vontade, visitando na vontade que eu quero. É de maracujá com gin, capricha na sentada, ui. E eu mostro a habilidade que essa raba tem. E eu disse, mostra a habilidade que essa raba tem. Eu mostro o seu talento rebolando assim, ó. De quatro, rebolando esse rabo, ela vem de quatro. Eu quero quatro. Ouvir. Ai, ai, cara. Ela vem de quatro, de quatro. Só quem vai amanhecer o dia, joga a mão em cima e tira, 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 tira.
céu caiu o DJ. Cadê o gritinho das solteiras? Cadê? Ui! Eu adoro. Eu me amarro. Cadê o gritinho dos casados? São os comprometidos que estão na resenha, na festinha. Capitão, dá pra curtir, viu? Lógico, casado aqui também, farreia. Casado também curte, pode junto, curtir. Bebe pra caramba. Só quem tá com a mulher do lado, levanta a mão. Só quem tá namorando e queria estar solteiro, levanta a mão. Que Mas isso? Tem gente com coragem, viu, capitão, hoje. Aqui tem gente corajosa. Agora eu quero um gritinho especial, viu, capoeiras? Cadê o gritinho de quem é? Da putariazinha! E o joga, e o joga, e o joga! Tira o pé do chão! Tira o pé do... É assim, é assim, é assim, ó! Botada nas cachorras, botada nas sapatinhas, nas puta, nas puta, nas putariazinhas. Botada nas cachorras, botada nas sapatinhas. E é só nas puta, nas puta, nas putariazinhas. Botada nas cachorras, botada nas sapatinhas. E é só nas puta, nas puta, nas putariazinhas. Apresenta a vocês, capitão, da putariazinha, viu? Sempre tem que ter aquele love gostosinho até de manhã. Só quem vai fazer um love gostosinho até de manhã, hein? Tem gente que prefere putaria, capitão. Mas tem gente que prefere um love gostosinho. Casinha. Joga a mão em cima, geral, com a mão em cima, assim, ó. Pro lado, pro outro, pro lado, pro outro. Canta comigo, vai. Um, dois, três, assim, ó. Eu tô pedindo, bota e eu botando, vai. Eu disse. E o love gostosinho, safadinho, vai. Solta a voz, vai. E o tu vai, mas sempre volta. Ela chega assim, ó. Tira a calcinha, safadinha. Solta a voz, solta a voz. Eu disse, ah. E o love
Sobe gostosinho, safadinho, vai. Solta na pressão, solta, Caio. Joga assim, ó. E eu canto assim, ó. Pra quem tu pode? Pra quem? Pra quem? Se vai ser sempre assim, bebida balada, eu joga a mão e se me diz, eu tô brota aqui. E a gente faz, te mandou o love que tu é fã. E é gostosinho, sapatinho, até de manhã. Pra que tu foge? Pra que, pra que? Se vai ser sempre assim, né? Se vai ser sempre assim, bebida balada, tu joga, joga, e o tu brota aqui toda sagaz. E eu te dou o love que tu é fã. E é gostosinho, safadinho, até de manhã. Eu tô pedindo, bota, eu botando, eu bota, bota, vai, vai. Eu love gostosinho, safadinho, a gente mata de manhã. Eu tô pedindo, bota, eu botando, até de manhã. Balança, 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 joga a mão na frente no passinho do Braga Funk, vai. Capoeira, Zé. Caiu o DJ. Vocês conhecem essa música aqui, ó? E o dói, um tapinha não dói. Só o tapinha. Vocês gostam dessa putaria, né? Ô, Caio. Silêncio, por favor, que agora vai começar o Puta Medley. Vai, clamorosa, cruza os braços no ombrinho. E eu jogo ele pra frente, desce bem devagarinho. E eu dá uma quebradinha e sobe devagar. Se eu te boto maluquinha, um tapinha eu vou te dar por quê? Joga ele pra frente, desce bem devagarinho. E eu dá uma quebradinha e sobe devagar. Se eu te boto maluquinha, um tapinha eu vou te dar por quê? Tua boca eu vou ver, tá admirando a tua bondia. Falou
quero que se exploda. E a Nath é aqui, viu? Joga no balanço da poeira. Bota, bota, bota tudo. Isso é pau na tcheca. Levanta o copo, levanta o copo. Contagem regressiva. 3, 2, 1. Virou! Vai começar agora o maior baile do Brasil, viu? Joga a mão em cima e faz assim, ó. Vai cair o DJ! Vai cair o DJ! O quê? Capitão mandou o marujo. Bota vai. Capitão mandou. Vai marujo, vai. Vai entrar. E o capitão mandou. O marujo senhor. E eu joga na praça. Joga o quê? Hoje eu tô fervendo, quer desafiar, não tô entendendo. Mexeu com a iniciativa, vai voltar com a chata. Joga assim, assim, ó. Baile de favela, hein? E aqui em Capoeira, eu sou quem tá feliz, eu tiro pra do chão. Cadê as louquinhas de plantão? Só as louquinhas! Eu disse louca, viu? Só as louquinhas de plantão, mano! Que dequinho, garanhão!
tranquilamente na favela onde eu nasci. E poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Se eu jogar assim, era ser feliz, andar tranquilamente na favela onde eu nasci. E poder me orgulhar e ter a consciência que o pobre tem seu lugar. Tu me pede assim, ó. Você ama ter chorado mais, ter visto o sol nascer. Devia ter arriscado mais e até errado mais, ter feito o que eu queria fazer. Queria ter aceitado as pessoas como elas são. Cada um sabe a alegria e a dor que traz no coração. Estão me ouvindo? Seres do planeta Terra, só precisam levantar sua voz para o céu. Mãozinha pra cima! Todos por tudo que mais amam, precisamos que mandem sua energia. Precisamos de vocês, capoeira. Mãozinha pra cima. Mandem sua energia. Andem logo. 1, 2, 1, 2, 3. Vai! Joga assim, vai. Gente milionária no corpo de um favelado. Tu gosta do nosso estilo e da visão que eu tenho. Te pego de jeito, mas não fica apaixonado. Eu sou romântico, safado e amanhã não vem. Por quê? Quanta vontade bater, vou chamar pra foder. Só quem tá pronto e preparado, tira o pé do chão. O que tu gosta?
Chama nos teclados apaixonados do Caio Didi. Essa daqui é especialmente pra você que superou aquele ex sem futuro. Só quem tá solteiro e tá feliz, ou joga a mão em cima, pro lado, pro outro. Canta assim, ó. Peraí, caiu não, eu caía, porque daqui. E o quê? E é que do seu corpo eu não sou. Me esquece, vai. Capoeira, solta a voz com força. Se caso me. No seu fogo é meu coração que se queima. Joga no swing do Caio DJ, joga. Joga no balanço. Você me liga de madrugada pra matar sua carência. E me enganar, você já tem experiência. Eu sempre caio na armadilha. Peraí! Eu caí. Por quê? Porque daqui pra frente, se der saudade, você vai morrer carente. É que do teu corpo eu não sou mais dependente. Me esquece, segue em frente. E só quem tá solteiro canta assim, ó. Se caso me. Eu com a voz safada. Eu no seu fogo eu. Porque se a cama em brasa, é meu coração que se queima. Se caso me liga de madrugada, com a voz safada, louca pra fazer besteira. No seu fogo. Em me enganar, você já tem experiência. E eu sempre caio na armadilha. Peraí, caiu não, eu caía. Porque daqui pra frente. E aqui do seu corpo eu não sou mais dependente. E eu jogo a mão em cima e diz vai. Se caso me ligar de madrugada, com a voz safada, louca pra fazer besteira. No teu fogo eu vou jogar água, porque se a cama em brasa, é meu coração joga, que joga se joga assim, se caso me. Eu com a voz safada, louca pra fazer besteira. Eu no seu fogo eu, porque se a cama em brasa, é meu coração que se queima. Pra dançar, agarradinho, viu? Contra golpes amorosos, capoeira. E eu jogo na pressão, vai! Meu prefeito negro do mercado. E nos teclados apaixonados, ele mesmo. Caio DJ, quem sabe canta comigo assim, ó. Em caso de. Não escuta essa música, não. Eu quero ficar perto. E até o dia em que eu mudar de opinião. Eu. E o meu conhecimento é minha distração, coisa. Eu adivinho. Eu
coisas que eu sei. E o meu rádio relógio mostra o tempo errado. Aperto o play. Tem que respeitar vocês, viu? Canta comigo, vai. Em caso de... Não escuta essa música, não. Eu quero ficar perto. E até o dia em que eu mudar de opinião e a minha experiência e o meu conhecimento é minha distração. Coisa eu adivinho sem ninguém ter me contado. Eu coisas que eu sei. E o meu rádio relógio só quem tá feliz ou tira o pé do chão. Eu gosto do meu quarto. Tá fechado pra visitação. Coisa. E o medo mora perto das ideias loucas. E o coisa. Se eu for, eu vou assim, não vou trocar de roupa. E é minha lei. Olha que eu corto os meus dobrados, acerto os meus pecados. Ninguém pergunta mais depois que eu já paguei. E eu vejo um filme em pausa, eu imagino casa. Depois eu já nem lembro do que eu desenhei. Coisa. Não guardo mais agenda no meu celular. Eu coisas que eu sei. Eu compro aparelhos que eu não sei usar, mas já comprei. E hoje se joga no balanço, vai balançar. Felipe Amorim em capoeira. Joga, vai, joga, vai. Aí o DJ pediu pra parar, pá. Ai, galerinha. O momento do amor acabou. Capoeiras. Capoeiras. Só quem quer mais putaria grita. Ui! Joga a mão em cima, joga energia. Bora, capoeira. Prepare e tira o pé do chão. Vai sentar na.
Eu vou ficar até de manhã só pra arrastar essa. Eu vou ficar até de manhã só pra arrastar essa. Eu dou pra ela balinha só pra ela ser tapante. E a leve da balinha só pra ela ser tapante. Playboy agora tá arrependida. Não fez nada do jeito que ela gosta. Assim ou demais ela é bandida. Ela contou dizendo que era só um momento e que ainda ama o seu ex-namorado. Teve vergonha de falar a verdade. E o quê? Se o nome dele é Caio DJ, viu? Eu só quem tá feliz, ou joga a mão, joga a mão. Tira o pé do chão. E o amor tem a senha que te deixa. Caleb tem a senha que te deixa o quê? Cortando giro. Eu fico fraquinha. Todo tatuado. Eu fico fraquinha. Fumando baseado. Eu fico fraquinha. Ai, tomaria. Eu tô fraquinha. Ai, tomaria. Eu tô fraquinha. Eu disse toma, toma, só na pepequinha. Eu disse toma, toma, só na pepequinha. Toma, toma, só na pepequinha. Só na pepequinha. Toma, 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 toma. Ui. Caleb capitão, o é o capitão, o é o capitão, o é o capitão, e o quê? Cadê o gritinho das solteiras? Caleb, faz tempo que eu tô esperando um sinal daquela moça, você sabe, né? Queria mandar um abraço primeiramente, meu prefeito Nego do Mercado, viu? Nego do Mercado. Atendendo o pedido da juventude, Plaque Produções. Cadê a Plaque? Voltando pro assunto que eu tava falando. Faz tempo que eu tô esperando o sinal dela. Ela dá um sinal meio bagunçado, eu não entendo a cabeça dela. Ela disse que não gosta de mim, capitão. Mas parece que ela gosta. Ela ama. Ela confunde a minha cabeça. Te deixa louco. Essa música aqui eu vou oferecer pra ela, tá certo? Vai. Tu deixa. Arrocha. Joga a mão em cima comigo assim, ó. Pro lado, pro outro, pro lado. Capoeiras, é com vocês, viu? Um, dois, e assim, ó. E o teu sim. Seu dedo nega, mas sua boca dá certeza. Canta mais forte que a gente tá filmando. E o teu sim. Obrigado. Seu dedo nega, mas sua boca dá se. Quando o quê? Quando me beija. Só quem tá bebendo vira uma dose. Eu chamo, eu chamo. Cadê o DJ? Que eu não
não sei, viu? E eu não sei como agir quando a gente esbarra. Não sei se eu te encaro ou se vira a cara. E assim, assim. E eu jogo a solta voz. E o tu passa, não fala, mas olha no olho, deixando a vontade de sentir teu corpo. E o que, e o que? Tu só não abre e eu jogo. E o teu sim. Assim, assim, ó. E o assim me deixa sem. E o tu passa, não fala nada. E o tu passa, não fala, mas olha no olho, deixando a vontade de sentir teu corpo de novo. Eu sei que tu me quer, tu só não abre. E o teu sim, mas tô confundindo minha cabeça. Seu dedo nega, mas sua boca dá certeza. Só quem tá feliz ou tira. E o teu sim. Seu dedo nega, mas a boca dá certeza. Quando me morde, quando a sua língua deixa a minha língua presa. E eu joga, joga, balança, vai. E a capoeira, Zé, é assim, viu? E eu joga na pressão. Um, dois, três. Chama assim, Joãozinho. Que isso, hein? De novo. De novo. De novo, de novo. Eu posso pedir uma música pra vocês? Posso? Eu tenho certeza que essa música aqui vocês vão gostar. Vocês conhecem o trompete? Conhece? Pois eu vou pedir. E eu quero ouvir aquela energia maravilhosa, viu? Que só vocês têm. Toca o trompete, vai, Caio DJ. E assim, assim, ó. Eu perdi a dor. Tu vai pela história. A filha é bandida que faz sacanagem. Saiu com as amigas, só chega. Que horas só chega amanhã, capoeira? E o que é que ela quer? E o que é que ela quer? Eu quero putaria.
toca o trompete, toca. Ai, meu Deus. E eu digo assim, ó, Felipe. Fiquei sabendo que tá rolando uma fofoca aqui em Capoeiras, viu, capitão? Que fofoca é essa? Eu já estou imaginando, hein? Essa fofoca fiquei é sabendo pesada. Que tem umas fofoqueiras aqui. Eita! Aponta pra amiguinha fofoqueira aí, ó. Essa é fofoqueira, é? Todo mundo apontando aqui, ó. Fofoqueira! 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 Tá fofoqueira mesmo, é? De verdade. Contou pra capoeira. Qual é o assunto que tu mais gosta de falar, qual é? É sobre tudo, né? Dividindo com alguém é o que importa. Gostei de você, viu? Um abraço. Conta comigo assim, ó. Mariana falou pra Juliana que contou pra todas as amigas dela. E o bandido, e o depois que sentou pro puto, não quer sentar pra ninguém. Oi. Mariana falou pra Juliana. Juliana falou pra Rafaela. Rafaela que contou pra Ana, que contou pra todas as amigas dela. E o na socada igual não tem. E o depois que sentou pro puto, não quer sentar pra ninguém. E eu tiro o pé do chão. Juliana, Mariana falou pra Rafaela. Rafaela, que contou pra Ana. Lugar que a botada é bruta na socada, igual não tem. Bendito, mas com carinha de mim. E eu depois que sentou pro puto, não caceta pra ninguém. Bendito, mas com carinha em cima, joga. Foge, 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 foge. Tem aquela pessoa que tem uma carinha, né, de malvada. Eu sou novinho, ela é louca pra fuder com a minha. E a Maria Mucilon quer dar golpe de bar. Eu sentando ela vem por cima, mamando que maravilha. Eu vai jogar na sapatinha. E eu canta, eu sou novinho, ela é louca pra fuder com a minha. E a Maria Mucilon, eu sentando ela vem por cima, mamando que maravilha. E vai jogando, eu sou quem tá feliz, eu te. Tchau, tchau.
Vocês estão bebendo água, tão? Ô, água, água, água. Galera, hein? Será que a gente tem que ir, é? Tem que ir embora agora? Não? Vai agora? Eu não vou embora. Eu não vou embora. O São João tá chegando, viu? Só quem vai pra Caruaru. Todo mundo menos eu. Mas estamos pra São João aqui hoje, Caleb. Pra galera. Já que a gente não vai pra Caruaru, a gente vai aqui hoje, capitão. Com certeza. Chama nos teclados, chama nos teclados, Caio. Calma, que o São João não é agora não, que foi buscar a sanfona. Só um minuto. Ai, agora eu vou botar essa música pra vocês. O que é agora? Pra você que tá confuso, viu? Decida. Olha que eu tenho que me decidir. Se eu desaperto, se eu te nego, se eu vou te levar daqui. Ah, eu tenho que me decidir. Sim. Que tem muita grana me esperando, eu não posso me distrair. Ai, preto. Joga, joga, joga. Felipe, amor, balança, balança. Canta assim, ó. Olha que eu tenho que me decidir. Eu tenho que me decidir. Se eu desapego, se eu te nego, se eu vou te levar daqui. Eu tenho que me decidir. Se der minha hora, eu vou sumir. Que tem muita grana, joga a mão e diz. Eu falo. Eu te deixo maluca, te deixo sem nada, te deixo sem graça. Eu tenho certeza que sem mim fica sem graça. E o quanto o tesão passa, vejo que eu que me na cavala vou precisar de uma cela. E essa bunda chama atenção por toda a favela. E eu tô te esperando, e eu joga, joga. Assim, assim, ó. E a minha distração. Capoeira! E eu diz: eu tenho que me decidir. Eu tenho que me decidir. Se eu desapego, se eu te nego, eu vou te levar daqui. Eu tenho que me decidir. Se é minha hora, eu vou subir. Que tem muita grana me esperando, eu não posso me distrair. Joga na pressão, balança, vai. E é o capitão. É o capitão, é o capitão, e o quê? Eu tentei esquecer ela de todo jeito, mas não deu. Eu tentei te esquecer, mas não deu. O tesão foi mais forte que eu. E de novo nós se envolveu. Eu quero ver o seu corpo no nosso hit do AB. Tomando Red Bull, mandei vir na Guilê. Whisky, salu, hoje eu preparei estrutura pra tu. Olha com cara de malvada, com sois e covarde. Ela pega e que bate, e eu tiro o pé do chão. Olha com cara de malvada. Carnaval, joga a mão em cima. Um carnaval aqui, hein? E assim, assim, ó. E era final de baile, né? Ela me levou pra casa. Era macetada e fé. Sem ficar gamada. Era final de baile, né? Ela me levou pra casa. Era macetada.
Só que aí ela me mostrou umas paradas muito loucas, novidade, mas pra ela parecia bem normal. Tipo, prendendo a pepeca no bar, prendendo a pepeca no ruim, prendendo a pepeca no bar, prendendo a pepeca no ruim, prendendo a pepeca no bar, prendendo a pepeca no ruim. Joga na abração, vai. A galera do paredão aí, ó. Só os novinhos estourados. E eu disse, é o Caio DJ. São João tá chegando. Só quem tá com saudade do São João, joga a mão em cima. Apresenta a vocês o Capitão Zabumbeiro. Capitão. Vai. Bota na zabumba aí, bota na zabumba. Caio. Cadê a sanfona? A sanfona, Caio. Pode soltar, vai. Eita que o São João tá chegando, viu? E eu joga, ui! Minha morena, olha a morena, eu quero chá. Eu quero chá, Ô morena, eu quero, olha a morena, eu quero chá. Eu quero chá, chá, morena linda, eu quero chá, chá, morena linda, eu quero chá. Uma vez eu levei o chá de uma morena, Caio. A morena. E eu disse, ai papai, o quê? Porque... Quem tá feliz, eu jogo a mão em cima. E o canta explodiu meu. E o quê? E o quando deslizei as mãos, eu jogo assim, ó. Suas perninhas, e o quê? Porque suas perninhas grossas dança São João. E eu jogo em cima, que porque o piru nela que ela gosta. Olha, a novinha não me quer, só porque eu vim da roça. Do roça, faço o piru nela que ela usa. E o piru nela que ela gosta. Eita, São João! E quando chega o mês de julho, acende logo. Eu vou com o pagode dominando o paredão. Quando o vulcão subiu, Carolina assim, assim, ó. Carolina vai pro chão. Abraço pra galera de Arco Verde. E assim, eu tiro o pé do chão. Um beijão, capoeiras, no coração de vocês. Eita, começou de novo. Já tava pronto, já. Gente, um beijão, foi um prazer mesmo conhecer vocês, viu? Que energia maravilhosa. Capoeira. Eu não vou embora. E eu quero ouvir assim.
Um beijão no coração de vocês. Capitão, faz a pergunta que todo mundo quer ouvir. Ai, capoeiras, vocês estão prontas, crianças? Muito obrigado, capoeiras. Só quem tá feliz, eu jogo a mão em cima. E eu jogo. E vai começar a carinha. Tira o pé do chão. Joga a mão em cima, prepara, Felipe. Que isso?